Bom dia! Ou melhor, já é boa tarde, né? Hoje de manhã eu já tive que fazer um monte de coisa e a gente só conseguiu sair de casa agora. É 1 e pouco aqui em Nova York. E a gente tá indo fazer um programinha. Meu maridinho já foi e ele está me levando para conhecer, porque quando ele foi eu tava no Brasil, então não consegui conhecer. E vou registrar tudo aqui porque é época de fazer memórias. E mostrar para vocês também. Gente, até atualizando, a gente acabou de conseguir o cartão do metrô, que é para morador aqui de Nova York. Então, todas as passagens de metrô que a gente compra sai pela metade do preço. Então, a gente está dando essa economizada aí. Com esse cartão novo. A gente acabou de sair do metrô agora. A gente vai andar 10 minutinhos porque a estação que desce mais próxima, porque a gente vai precisar pegar uma balsa. Tá fechada, então a gente vai caminhando mesmo. Mas aqui é super bonitinho. E vambora, vamos pra caminhada. Balsa, a gente vai pegar. Parece que é bem bonito o visual, mas gente, tá um frio aqui hoje. Tá bem friozinho, então acho que vai ser bonito, mas vai ser gelado. Hoje em dia, né? Porque o senhor, meu marido, está me contando que antigamente isso era um sanatório, mas hoje em dia é aberto ao público e você pode vir pra cá pra passear, fazer uma caminhada, um piquenique. E a gente está indo andar. Várias casinhas aqui que algumas são pra administração da ilha. Outras estão abandonadas. Não parece que ninguém mora aqui. Mas é bem bonitinho o lugar. Tem várias dessas gradezinhas cheias de conchas. As árvores estão lindas aqui no outono. Avermelhadas, meio laranjas. Eu adoro vê-las assim. Ó, as casas vazias aqui, tá vendo? E grandes, né? Interessante que é vazio. O vídeo não reproduz o quão vermelha e linda tá essa árvore. Mas, nossa, ela tá linda. Agora a gente tá indo
na fortaleza aqui da ilha. E aqui são balas de canhão. Bem interessante, né? Bem aqui, elas são preservadas, ó. Agora a gente tá entrando aqui na fortaleza. Bem interessante o lugar. Sobre o quanto que muda, né, nossa percepção da cidade, da nossa experiência aqui como um todo, né? E eu tava até falando com ele sobre você se abrir, né? Se você se permitir viver tudo. Então, quando eu me mudei pra cá, tem até um vídeo aqui no canal que eu falo sobre como eu tava me sentindo nos 15 primeiros dias, o quanto eu tava triste e desmotivada, né? E você acaba se fechando para a cidade, para a experiência que você está tendo. E eu ter ido para o Brasil agora há pouco me ajudou muito com isso, assim, sabe? De você voltar mais animado, mais ciente de que, tipo, cara, tudo bem que eu me mudei e estou morando em outro país, em outra cidade, com outra cultura, mas eu sempre vou ter onde voltar, encontrar meus amigos, encontrar minha família. Então isso foi muito bom para mim. E hoje a gente teve um dia super feliz aqui em Nova York. E no início eu achava que isso ia ser impossível, assim, sabe? Eu tava tão desanimada. E hoje foi um dia feliz, assim. Então queria registrar isso, que sempre os começos são sempre muito difíceis, mas quando você se dá tempo, assim, né? Quando você se abre, você se permite viver a cidade, viver os problemas, mas também viver as coisas boas, é muito positivo, assim. Então, queria... Aqui tem uma coisa tão bonitinha, tem umas estruturas aqui que são uma casinha. E olha que bonita essa. A gente tá achando super fofo, olha. Muito bonita. Principalmente para nós brasileiros, né? Que infelizmente a gente nasceu e se criou no Rio de Janeiro. Depois nos mudamos para São Paulo, mas a gente sempre conviveu com a segurança, né? O problema da segurança pública. E aqui em Nova York, apesar de obviamente não ser, ah, meu Deus, um lugar que não acontece nada, não é isso. Mas perto do que vivíamos em Rio de Janeiro, São Paulo e no Brasil em geral. Essa sensação de segurança, por exemplo, eu estar aqui
num lugar aberto, ao ar livre, com meu celular, e eu sei que não vai acontecer nada, não tem risco de ser assaltado, de passar por uma situação ruim. Então isso é uma coisa muito positiva da cidade, que cada vez eu tenho gostado mais disso, de você poder sair a qualquer hora, você sair a pé, você caminhar e você não ter o risco, né, de um assalto, de alguém armado, enfim. Isso é uma coisa muito boa também aqui na cidade. Aqui é o mapa da ilha, olha. Bem pequenininha, a gente já rodou tudo. Agora a gente tá voltando pra pegar o ponte. Uma coisa que eu tô gostando muito aqui de Nova York, e realmente elogio muito a cidade em relação a isso, é a diversidade, né? Aqui você encontra gente literalmente do mundo todo, pessoas, línguas, culturas muito diferentes, e eu acho isso incrível aqui da cidade. Volta e meia eu chego e falo: nossa, Duda, que língua esse cara tá falando, essa mulher tá falando? E assim, né, é uma língua que a gente nunca ouviu falar, um dialeto que, enfim, é falado em algum lugar do mundo e a gente nunca tinha ouvido. Então isso realmente é muito, muito bom. Uma coisa que a gente tava falando aqui é que aqui em Nova York as pessoas, elas meio que não se importam com nada. E isso, por um lado, é muito bom, muito positivo, porque, assim, se você resolver sair, sei lá, de pijama no meio da rua, cara, ninguém vai te achar estranho. Ninguém vai achar que você é louco ou que... As pessoas não vão nem reparar em você. As pessoas não estão nem aí, né? Então isso é uma coisa muito boa aqui na cidade, de você ser livre, assim, de fazer essas coisas, de você, sei lá, fazer um vídeo, por exemplo, aqui ao ar livre, tipo, várias pessoas passando por mim e ninguém se importando com isso, né? Então isso é muito positivo. E a outra coisa também relacionada a isso, mas que não é bom, é a parte em que, se você estiver triste ou precisar de ajuda, ninguém também vai te oferecer ajuda, ninguém vai se importar com você. Realmente, as pessoas somente circulam, sabe, na cidade. Nova York, tenho vivido mais a cidade, vivido os problemas, mas vivido também a parte boa da cidade. E é isso, né? A gente vai colecionando aí momentos, vivências, experiências, aprendendo, abrindo a cabeça muito, né? Eu acho que aqui, você morar fora, não só em Nova York, mas você morar fora abre muito seus horizontes, sua cabeça, sua forma de pensar, de ver a vida, o que você valoriza, as pessoas que você valoriza. Então, tem sido bem, bem especial, assim, uma vivência e uma experiência realmente diferente de tudo, assim, né, que você vai levar pra sempre. Agora estamos partindo pra casa, vamos pegar o último... o último barquinho pra irmos pra casa, voltarmos pra Manhattan. E é isso. Congelando as mãos. Todo mundo congelado, gente. A gente tá com a mão aqui congelada. Vou começar a sair de luva. É sobre isso. Enfim, vamos sair do frio. Chegou a nossa balsa e estamos voltando pra Manhattan.